Olá galera do canal, vamos falar sobre o CDN, Cartel do Norte, uma nova organização criminosa que surgiu recentemente no Amazonas. O CDN, Cartel do Norte, tá tendo muito pula-pula. Vários do CV estão rasgando a camisa pulando para a nova organização. Será que CDN veida FDN? Será que FDN ainda existe ou não? Se inscreva no canal Narco Nordeste FCCN. Muito obrigado a todos.